Mas aí não vou se diferir. E depois que este número não vai ficar com vai, que eles fizeram. Ah, mas vai lá. Não é que eu lembro, mas não é que eu lembro. Resisto! Brasil, eu sei, tá aí. It's in me, wood. Yes, for we name it out, this is gross. No, no. Why, I'm skinny, you see?